dia! Fala aí, pessoal! Quem fala aqui é o Luiz, estou trazendo mais uma programação para o canal Luiz TV. A gente vai continuando aqui com o nosso desafio Golias. O desafiante da vez aí é o novo Camaro Z28 2015 da Chevrolet, pessoal. Isso aí mesmo. Ele está na classe S2947, ou seja, ele vai se enquadrar lá na nossa categoria dos Top Rebeldes. E ele é um Tractoise. A gente não vai subir a tabela dos Tractoise, porque já tem carros de classe superior, então acho que não vai dar para ele brincar muito lá. Mas a gente vai subir aí para vocês a tabela dos Top Rebeldes, onde a gente tem na primeira posição a McLaren Speedtail 2019, ela que fez o tempo de 8 minutos, 29 segundos, 386 milésimas. Apesar dela estar na primeira posição, você sabe um pouquinho da minha opinião sobre ela, e eu não considero ela um bom veículo, tá? Achei ela um carro muito arisco, muito diferente de tudo que a gente espera em qualquer McLaren. Bom, vamos lá para a pista e vamos ver como é que esse Camaro aqui vai se sair. Eu acho um pouco difícil ele conseguir bater de frente com a Speedtail. Eu acho que ele vai brigar aí para uma posição mais mediana mesmo, tá? Mas vamos ver aí como é que vai se sair essa situação, né? No caso, a partir de hoje, não sei se vocês notaram, mas a gente teve uma pequena diferença aí na thumb, né, do Desafio Golias, que foi sugestão de um inscrito. Ele falou pra gente ir na pista de arrancada, tirar a thumb lá, que aí a gente aproveita e consegue tirar várias fotos, né, de vários veículos. Isso vai agilizar bastante. Então, como a gente vai fazendo esses desafios Golias, ainda mais que tem essa questão da classe de carros que é totalmente diferente, né, lá na arrancada, eu acho que vai dar bom isso aí pra gente. Então, logo logo a gente pode estar trazendo a nova Ferrari aí pra vocês. Sem falar que foi um padrão que eu acho que ficou mais bonito mesmo, né? Melhor do que sair sozinho, e eu confesso que eu já estava um pouquinho sem criatividade para buscar pontos no mapa pra gente tirar essas thumbs. Olha, vou falar uma coisa com vocês, viu? Muito solta a traseira desse Camaro. Muito, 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 muito solta. Não, é um V bem traseiro mesmo. Tão traseiro que a gente vai iniciar de novo, né? Ah, não, se não deu ruim outra vez e vocês viram essa transição, é porque não deu ruim de novo, aí a gente não precisou ficar fazendo cortes. Caraca, carro ignorante, hein? Carrinho ignorante. Falar pra vocês que é bem ignorante ele. Só nisso aí a gente já perdeu alguns segundos bem preciosos, né, pessoal? Carro tenso, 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 tenso. Controlar muito bem o acelerador aqui com ele, viu? Colocar o espírito do drift nesse Camaro Z28 aqui. Bom, parece que melhorou agora. Parece que deu uma melhoradinha aqui agora. Ai, caramba, pessoal, tá tenso. Tá bem tenso esse aqui. Bem, bem tenso, não vou mentir pra vocês. Eu tô impressionado com o fato dele pegar 300 km de quarta marcha. Parece que em top speed ele não perde em nada pra nenhum outro veículo. Tá chegando. Rapaz, que dificuldade, hein?
dificuldade, pessoal. Que dificuldade. Bem tenso. Vambora, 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 vambora. Bem tenso aqui. Bem, bem tenso mesmo. Tô falando até pouco porque, cara, o carro é muito nervoso. Muito. Vocês não têm noção do quanto que esse Camaro Z28 é nervoso. Acho que é o carro mais. Não, não vou falar qual mais nervoso, não. Que a McLaren deu trabalho demais. Mas ele com certeza, se não se equipara, ele fica bem próximo dela, cara. Se ele não se equipara, ele fica bem próximo dela. Vambora, vambora. Parece que fomos bem, parece que fomos bem agora. Faltou um pouquinho de aderência ali pra ele. Um pouquinho de nada, cara. Um pouquinho assim da aerodinâmica que ele tivesse ali, ele já dava um show, viu? Caraca, o top speed do carro é nervoso, viu? Top speed do carro é nervoso, meu amigo. Tô indo bem. É, acho que aqui agora a gente vai ficar mais tranquilo. Só porque eu falei, deu ruim demais ali. Só porque eu comentei, cara. Só por causa disso. O carro tá muito nervoso. Mais relaxada até vir aquela curva lá da subida. Que ali eu acho que a gente vai ter problemas novamente. Entramos naquela curva de uma forma que eu acho que nunca tinha entrado em nenhum vídeo do Desafio Goleza até hoje. Quase certeza. Quase certeza disso. Caramba, eu tô tenso. Tô muito tenso. Esse carro ele não tá me deixando relaxar, pessoal. Não tô conseguindo nem falar nada. De tão tenso que tá esse carro, cara. O Camaro Z28 é bruto. Bicho é bruto. Muito bruto.
O chão é ignorante. Mas isso que o torna um bom carro também, né? Isso que o torna um bom carro. Vambora, vambora. Vambora, vambora. 8 minutos. É, acho que eu não falei, né? A gente perdeu muito tempo com ele lá no início. Em alguns trechos também que a gente acabou perdendo um pouco de controle dele aí. Era meio que previsto já que ele não iria brigar com a Speedtail. Isso aí já tava um pouco previsto. Agora é um momento. Cara, eu dou um relaxo um pouquinho com ele. Pouca coisa e ele já quer sair para fora da pista. O carrinho ignorante, cara. O carrinho ignorante. Vambora, vambora. Quase 9 minutos, hein? Quase 9 minutos. Isso é resultado do descontrole que esse carro gera, cara. Que ele é muito descontrolado. Bom, mas é isso aí então, pessoal. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like que ajuda a gente demais. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!